TNT disponíveis. Kakuna Wa disponível. O time inimigo colocou bomba no placar. Seu time impulsionou. Seu time impulsionou. Eles impulsionaram. Planta Cosme Cosme pronta. O impulso do seu time já era. Drones TNT aliados. Seu time tá botando pra quebrar. Fim do impulso inimigo. Chama a mãe que o pai tá mal. Sua equipe impulsionou. Sua equipe impulsionou.